Programa Espiritismo em Foco. Hoje trataremos sobre o Espiritismo é totalmente contrário à pena de morte. Nas leis decretadas por Moisés, encontramos o que ferir um homem querendo matá-lo seja punido de morte. O que ferir seu pai ou sua mãe seja punido de morte. O que ferir ou matar um homem seja punido de morte. Isso está em Moisés. O que ferir qualquer dos seus compatriotas assim como fez, assim como lhe fará ele, quebradura por quebradura, olho por olho, dente por dente, qual for o mal que tiver feito, tal será o que há de sofrer. Isso está lá em Talião, a lei de Talião. Dispositivas ou disposições punitivas em flagrante contradição com a ordenação maior do decálogo: não matarás. Então, tanto com Moisés como lá o Código de Hammurabi estão em contradição com o primeiro, com um mandamento, né? Um mandamento divino, que é o não matarás. Registra a nossa história que durante o período medieval, muitos pensadores foram excomungados pela Igreja Católica e, com o aval ou silêncio do rei, do monarca, alguns foram condenados à morte. Qualquer avanço da ciência que estabelecesse colocar em xeque os ensinamentos eclesiásticos à época era tido como obra demoníaca e classificado como heresia. Tomás de Aquino, por sua vez, ele considera louvável e salutar para a conservação do bem comum por a morte aquele que se tornar perigoso para a comunidade e causa de perdição para ela. Está lá, Tomás de Aquino. Pesquisas, elas indicam que a maioria da população é favorável à implantação da pena de morte. Porém, cremos que o argumento das pesquisas que se colocam como verdadeiras, com certeza são argumentos ilegítimos. Não podemos esquecer o exemplo daquele governante romano em cidade estrangeira, no caso Pilatos, que realizou um plebiscito supostamente democrático para sentenciar o destino de um operário, Jesus, de apenas 33 anos de idade pela tradição, e com isso o entregou à pena de morte. O respeito pelos direitos humanos nunca deve depender da opinião pública, sujeita a muitas instabilidades. Vários estudos demonstram que a opinião das pessoas muda completamente quando elas têm um conhecimento melhor dos fatos. Há aqueles que insistem na tese da pena capital, com o sofisma, com o chavão da legítima defesa da sociedade, aliás, hoje se falando muito em armar a sociedade contra os altos níveis de criminalidade, visando estabelecer a maior segurança dos cidadãos indefesos diante da violência. Será ilusão infeliz e criminosa a instituição de um Estado homicida e uma justiça assassina para viabilizar a paz social através da crueldade e da desforra. A experiência tem mostrado, tem comprovado, eu diria, que a pena capital tem sido aplicada contra as minorias sociais e contra os pobres,
aos quais sempre se associa a imagem de violência. Segundo Francisco Cândido Xavier, a pena de morte deveria ser de educação. A pena de morte, repito, deveria ser convertida em pena de educação, se é que nós chamamos de pena. A pessoa deveria ser condenada, mas a ler livros, a se educar, a se internar em colégios, ainda que seja, vamos dizer, por ordem policial, onde a pena de morte é instituída, não há redução nos índices de criminalidade, comprovadamente não há. Para o jurista Hélio Bicudo, polícia e as organizações para policiais, os esquadrões da morte e os justiceiros matam impunemente. Nas cidades, nos campos, nos bolsões de miséria, enfim. Se a pena de morte tivesse algum conteúdo intimidativo, ou seja, funcionasse como elemento de prevenção geral, diz o Bicudo, os delitos violentos no Brasil apresentariam índice de incidência cada vez menores. Mas as evidências negam essa hipótese. Termina a sua tese, Hélio Bicudo. A pena de morte não livra a sociedade da ação maléfica do delinquente condenado. Matar criminosos não resolve. Eles não morrem. Eliminar o corpo físico não significa transformar as tendências do homem criminoso. Seus corpos descerão à sepultura, mas eles, espíritos imortais, surgirão vivos e ativos, pensando negativamente no ar que respiramos. O que equivale a afirmar que o criminoso executado ganha o benefício da invisibilidade e passa a sediar pessoas com tendências à criminalidade, ampliando-a, causando, e evidentemente, bastantes estragos no psiquismo humano. Na medida em que as pessoas se mostrem vulneráveis psiquicamente à sua influência. Por essa razão, ensina o espírito Humberto de Campos, na obra Cartas e Crônicas, um assassinado, quando não possui energia suficiente para desculpar a ofensa e esquecê-la, habitualmente passa a gravitar em torno daquele que lhe arrancou a própria vida, criando os fenômenos comuns da obsessão. E as vítimas da forca ou do fuzilamento, do machado ou da cadeira elétrica, simbolicamente falando, esses instrumentos de morte estatal, se não se constituem padrões de heroísmo e renunciação de imediato, além túmulo, vampirizam o organismo social que lhes impõe ou que lhes impôs o afastamento do veículo físico, transformando-se em quistos vivos de fermentação da discórdia e da indisciplina. Eis aí o grande problema da pena de morte: os espíritos ficam soltos para transformar-se nesses quistos, nesses tumores vivos de fermentação de discórdia e de indisciplina na sociedade. Afora os argumentos doutrinários, a pena de morte esbarra no erro judiciário, obstáculo intransponível, eis que torna a sanção irreparável. O assassinato legal pelo Estado é negação do Estado democrático, cuja primeira função é garantir a vida e a liberdade. Somente investindo-se no homem, e em especial em educação e saúde, como já falava o Chico lá em cima, melhorando-se a distribuição de renda e aprimorando-se o funcionamento da polícia e da justiça, poderemos controlar melhor a delinquência. Jesus
veio ensinar e exemplificar a verdadeira lei de Deus. Pregou o amor, o perdão e a tolerância. Todavia, apesar dos excessos e serenos ensinamentos do Mestre, os legisladores e os juízes continuaram mandando matar. Grandes escritores lembram-se, por exemplo, aliás, me lembra um dos escritores no Brasil que nos dá na metáfora a questão de nós, se abrirmos um ovo choco, sentiremos náusea ante o mau cheiro exalado por aquela parte viscosa do ovo aberto. Porém, o que nos parece decomposição é apenas transformação, ou antes, o que nos parece repugnante é apenas berço de uma nova vida que desabrochará em breve, repetindo a beleza e poesia, sempre sublimes, do pintainho que rompe a casca do ovo. O homem também é assim. Se analisado em suas tendências, parecerá pouco atraente e até repulsivo quando comprometido com o mal. É que, de certa forma, também estamos em processo de gestação no ventre da natureza. Mas, potencialmente, somos bons. Fomos criados para o bem, tanto que somos realmente felizes apenas quando praticamos o bem. O progresso social, observa o codificador, ainda muito deixa a desejar. Mas seria injusto para com a sociedade moderna quem não visse um progresso nas restrições postas à pena de morte no seio dos povos mais adiantados e a natureza dos crimes a que a sua aplicação se acha limitada. A Associação Médica Britânica opõe-se à pena de morte em todo o mundo. No Brasil, esta pena foi abolida para crimes comuns em 1979. Mas a pena de morte foi largamente utilizada e aplicada no Brasil até a segunda metade do século XIX, quando um erro judiciário ocorreu. A morte de Mota Coqueiro em 1855 em Macaé, que abalou a população e impressionou o imperador, que passou, a partir daí, comutar a pena de morte sistematicamente, não autorizando a execução de mais ninguém, transformando em penas de galés perpétuas, devendo serem removidas às galeras para remarem até o último dos seus dias. Este triste episódio foi um marco na história da pena de morte no Brasil. O mundo está amadurecendo sobre o tema. Se não, vejamos. O estado de New Jersey, nos Estados Unidos, tornou-se o primeiro estado americano a abolir a pena de morte por decisão legislativa, desde que a Corte Suprema do país restituiu a prática em 1976. Houve 53 execuções em 2006 nos Estados Unidos, menor número em 10 anos, e que deve, ou que foi caindo ainda mais nos anos subsequentes, em 2007, portanto há 10 anos, foi diminuindo. O Centro de Informações sobre Pena de Morte estima que as condenações à pena capital nos Estados Unidos, desde o começo dos anos 2000, caíram mais do que a metade. A Declaração Universal dos Direitos Humanos, adotados pela Assembleia Geral das Nações Unidas em dezembro de 1948, em resposta ao terror e brutalidade de alguns governos, reconhece o direito de cada pessoa à vida, afirmando ainda que ninguém deverá ser sujeito à tortura ou a tratamento ou castigo cruel, desumano, degradante,
recentemente uma resolução sobre uma moratória à prática de pena de morte foi adotada pela Assembleia Geral das Nações Unidas. Mais da metade dos países do mundo já aboliu a pena de morte, ou da lei, ou pelo menos da prática. A tendência é a de que mais países optem pela abolição. A aprovação definitiva pela Assembleia Geral, aqui citada, formada por mais de 190 Estados-membros, teve pelo menos quase 100 votos a favor, um pouco mais de 50 contra e um pouco mais de 30 abstenções e algumas ausências. Mas, de qualquer maneira, a resolução abre caminho para a abolição da pena de morte e a proteção dos direitos humanos na Terra. A injeção letal, que se pensava poder matar sem dor, foi estreada em 1998 na Guatemala, com uma execução em que o condenado demorou 18 minutos para desencarnar. E essa barbárie foi assistida por transmissão direta pela televisão. A decapitação provoca imensa perda de sangue. A eletrocução provoca um fétido odor de carne queimada. O enforcamento provoca movimento de desespero e sons angustiantes. Todas as formas de execução são cruéis e desumanas. Adverte mais uma vez Emmanuel. Desterrai em definitivo a espada e o cutelo, o garrote e a forca, a guilhotina e o fuzil, a cadeira elétrica e a câmara de gás dos quadros de vossa penologia. E oremos todos juntos, suplicando a Deus, nos inspire paciência e misericórdia uns para com os outros, porque ainda hoje, em todos os nossos julgamentos, será possível ouvir no hálito da consciência o aviso celestial do nosso divino Mestre, condenado à morte sem culpa. Quem estiver sem pecado, atire a primeira pedra. Há outros meios de se preservar do perigo sem matar, e é necessário, aliás, abrir e não fechar ao criminoso a porta do arrependimento. Cremos que o assunto pena de morte seja fastidioso, chato e interminável. Mas defender tal prática tem o dom de obscurecer todos os dados do problema. A democracia exige que pensemos e implantemos imediatamente políticas alternativas. Caso contrário, câmara de gás, cadeiras elétricas, forcas, injeções de veneno. Nessa situação de degenerência social e desrespeito à lei, serão de nenhuma valia. A pena de morte desaparecerá incontestavelmente, e sua supressão assinalará um progresso para a humanidade. Quando os homens forem mais esclarecidos, pena de morte será completamente banida da nossa terra. Que Jesus nos abençoe hoje, agora e sempre.